Aí, Frank, ó pra você ver aí como é que é o serviço bom. Olha dentro da gabina aqui, tá ficando a lata pura, ó. Se não for desse jeito aqui, meu cara, não funciona. Aí com pouco tempo você tá me ligando que deu biju. Aqui, ó. Tampei aquela buracaiada que tinha no painel. Entendeu? Esse porta já tá no fundo, ó. Aqui já é o fundo, o paralama já tá no fundo. Só que esse aqui é o primeiro fundo, certo? Aí depois disso aqui vai ter uma revisão ainda. Certo? Abraço!